Valorize sua história com os produtos da Von Reg. Link na descrição. Fala Brasil, TV Imperial no ar e hoje novo vídeo daquele quadro em que faço um top 7 alguma coisa. E dessa vez vamos com 7 lemas de alguns dos maiores impérios da história. Mas antes de começar, quero mostrar pra você esse quadro com um brasão imperial todo estilizado que recebi da loja Conserva Monarquista. Olha só que obra de arte. Bonito, né? E aí, gostou? Querem igual? Então visite o site da loja e adquira o seu. Link na descrição. No Império Austríaco, o lema era a curiosa sigla AEIOU. Sua origem vem de 1437, quando o futuro imperador do Sacro Império Romano-Germânico, Frederico III de Habsburgo, ainda era duque de Estíria e havia adotado como lema pessoal. Oficialmente ele nunca disse o significado, mas acredita-se que antes de sua morte o revelou ao dizer em latim: "A Áustria cabe reinar sobre o universo". Isso simboliza a grandeza do título imperial e dá razão ao monograma. No Império Alemão, a divisa era Gott mit uns, ou em português, Deus conosco. E apesar de ser adaptada para um país germânico, também tem origem latina, originado como um grito de guerra tardio do Império Romano. Sendo usada na região da Alemanha pela primeira vez com a Ordem Teutônica, no século XVII, a frase serviu de senha para o exército de Gustav Adolf identificar seus aliados em campo de batalha. Em 1701, o rei Frederico I da Prússia a acrescentou em seu brasão pessoal. Mais tarde, com a unificação dos estados germânicos sob a coroa Hohenzollern, foi adotada pelo Império para mostrar que a graça divina estava ao seu lado. No Império Espanhol, o mote era plus ultra, latim para mais além. De início, esse dizer foi adotado como um mote pessoal pelo rei imperador Carlos I de Habsburgo, que começou a reinar na Espanha em 1516. Entretanto, sua origem mais antiga, vindo da mitologia romana. Nela, Hércules teria erguido 2 pilares no Estreito de Gibraltar, marcando o limite de tudo, ou o non terra plus ultra, em língua romana, não há terras mais além. Mas isso serviu como incentivo. Isso porque esses pilares teriam sido derrubados pelos espanhóis com as grandes navegações para o surgimento do Primeiro Império, onde o sol nunca dormia. E ainda hoje, essa frase está no brasão do reino, em uma faixa que rodeia as lendárias Colunas de Hércules. Die et mon droit, ou Deus e meu direito, foi usado pela primeira vez como um grito de guerra pelo rei Ricardo I, o Coração de Leão. Isso ocorreu em 1198, na Batalha de Gisors, quando derrotou Filipe II da França. Por isso, o dizer virou seu lema pessoal. Ele vem da crença medieval de que a vitória não iria simplesmente para o melhor exército, mas que Deus favoreceria os que dessem maiores provações nas batalhas. Porém, foi a partir de Henrique V da Inglaterra, que reinou de 1386 a 1422, que o mote tornou-se lema inglês, sendo também anos depois do Império Britânico. Deus e meu direito refere-se ao direito divino de reinar, e é usado até hoje. No Império Russo, tal qual no alemão, a divisa tinha uma mesma origem, sendo, pela fé, pelo czar e pela pátria, Deus está conosco. É dito que surgiu uma batalha no século XVIII em um discurso de garra feito pelo generalíssimo Alexander Suvorov. Estamos cercados por um inimigo poderoso, certo da vitória. Desde a época do czar Pedro, o Grande, o povo não fica em tamanho perigo. Estamos à beira do abismo, mas somos russos. Deus está conosco. Salve a Rússia, salve o czar. Na França, por ser a filha primogênita da igreja, o antigo reino católico tinha como lema Montdieu Saint-Denis, do francês Alegria de Saint-Denis, o padroeiro do reino. Porém, com a Revolução em 1790 e a queda da monarquia, tudo mudou. E após o caos e instabilidade gerados pelo fim da tradição real, viria uma outra monarquia revolucionária. E seguindo sua raiz, o antigo Império Francês tinha como lema as mesmas palavras de ordem da Revolução: liberdade, igualdade e fraternidade. Ao contrário do que muitos acreditam, o lema da monarquia brasileira não foi o lendário Independência ou Morte, frase dita por Dom Pedro I às margens do Ipiranga ao proclamar nossa emancipação. Na verdade, não tínhamos mote algum. Porém, apesar de não ter sido oficializado, ele representava a defesa de nosso maior bem, a defesa de nossas terras contra qualquer agressão, interna ou externa. E vivia de forma implícita no juramento de coroação do soberano brasileiro. Juro manter a religião católica apostólica romana, a integridade e indivisibilidade do Império, observar e fazer observar a Constituição Política da nação brasileira e mais leis do Império, e prover ao bem geral do Brasil, quanto em mim couber.